Tava no telefone, velho. Zero kills. Tem eu e mais quatro vivos, velho. Eu tenho 30 madeiras, velho. Lá vamos, hein.
Isso, granada, é tudo que eu preciso. Isso, garoto. Vem, menina. Me faz feliz agora, vai. Vamos lá, galera. Eu tô falando é de Salt Springs. Cadê todo mundo aqui, velho? Olha lá. Um chifrudinho ali, ó. Se liga, ó. Camperano, camperano, ó. Levar uma surra de chinelo até ficar mole um cara desse aí, ó. Tem um corno aqui. Brasil, mostra sua cara. Olha, cara, parece que não tem ninguém no jogo, ó. É, bichão. E agora? Tô doido pra pegar. Nó. Opa, corajoso ali, ó. Nossa, mãe! Que isso? É, velho. Não, pode dar o jogo pra esse cara aí. Falou! Falou, gente boa! Nossa! É muito tiro, amigo! O nome do cara é muito tiro! E agora? Ô, louco! Olha eu perdendo o jogo. Ô, louco! Morreu na armadilha, amigão. Em nome de todos os brasileiros. Daí a vitória.